Então, é uma graça não é para mim, não vai receber. Graça é do Senhor. Graça não é o sacramento de Deus. Seita a vida, seita a vista, e tala a minha graça, e tala a minha graça. Graça é a minha vida, tu me dá. Mas tem sacramento, tu vai nessa torneira, bem mata. Graça a minha. Seita a carga que tu hoje já vai ter lugar. É uma leve, hoje já vai ter minha graça, a minha vida, e tu precisa de vez que já vai ter mais sacramento. E ir a uma Eucaristia, missa. E a missa que está com a fatia. Eu estava a ouvir a família de irmã. É para o Espírito Santo. E fora para a idade da Ucrânia, da Lede. A moto da comunidade santa. A fome e da lefia. A medo e da lefia. E a maior. E os Espíritos de irmã, o Espírito Santo que é vida. E da lefia. E da lefia. Engraçada. E daí, entre a família, entre a comunidade, entre a morada, entre a minha alma. Tanto a gente confirma, pode parar de ter lá a minha. Trabalhar aqui, tem que confiar em uma, confiar em um bem, colega, sim, porque confia em uma. Está bem? É mais que confiar em mais de mim, irmãos, é mais de lá. Thank you.